Boa tarde, galera. Beleza, então? Vamos para mais um vídeo aqui de treinamento. Ok? Vou ajeitar aqui o negócio aqui. Ficar qualificado. Chique e bacanizado.
bicicleta, velho? Tá na bicicleta? Não tinha, não tinha o foco. Kevinho, vem treinar, Kevinho. Pesado. Beleza então, galera? Valeu. Forte abraço aí pra vocês aí.